Estou aqui no aeroporto de Cumbica e eu acabei de comprar um copinho de chocolate, paguei R$15,70. Você pode ficar um pouco indignado porque aqui tem menos de 150 ml, enquanto que um produtor rural hoje ele está recebendo R$1,70 por litro. E às vezes as questões erradas desse país, elas são fáceis de ser identificadas. Se você, por exemplo, for assaltado por um ladrão, facilmente você vai identificar o culpado. Mas no caso das intervenções do governo, elas são mais complexas e às vezes demora para se perceber. Muitas pessoas podem pensar que esse preço abusivo é culpa do mercado e não é. Aqui no aeroporto de Cumbica, o que você tem não é mercado, o que você tem não é privatização, o que você tem é concessão. E a concessão é quando o governo transfere o monopólio público para o monopólio privado. Aqui nessa concessão você tem o impedimento da concorrência, impedimento da competição. Imagine o mercado como se fosse um grupo de pescadores ao longo de um rio e de repente um daqueles pescadores começa a sentir o peixe, ele começa a perceber que ali é um lugar bom, os outros vão olhar e vão se dirigir para lá porque eles querem pegar também o peixe. Assim é o mercado. O mercado é através do preço. Ele indica as oportunidades, ou seja, ele mostra, por exemplo, para as pessoas que eles podem vir aqui para vender um chocolate a um preço absurdo como esse. Então, o que eu queria dizer? Que nós, como brasileiros, não precisamos ter medo do mercado. O mercado, ele é o nosso melhor amigo. O mercado, ele é o nosso melhor aliado para evitar esse tipo de abuso. Através da competição, através do preço. Porque isso aqui não é mercado. Isso aqui é fruto da interferência do governo.